Bom dia, gente. Na rotina por aqui, 15 para 6, estamos quase indo treinar. Eu tô fazendo aquele negócio. Eu comentei com vocês aqui no YouTube, mas de levantar sem ficar mexendo no celular antes, sabe? Que era um hábito que eu tinha. De ficar, tipo assim que acorda, já pegar o celular, ficar mexendo. E eu tô fazendo o diferente. Mesmo que fossem 5, 10 minutos. Desculpa, gente. E mesmo que fossem 5, 10 minutos. Parece que tá fazendo diferença na forma com que eu já vou fazendo as coisas aqui cedo, sabe?
já tô de volta em casa, treinei e já corri hoje também. Enquanto eu tava terminando a minha corrida, o Nathan foi no mercado comprar pão, que tava faltando aqui em casa. E aí eu vou preparar o nosso café da manhã aqui rapidinho. Vocês vão me desculpar que eu vou ficar, eu acho que essa parte da manhã de roupa de treino, não vou tomar banho agora, porque depois eu preciso já editar um vídeo do canal da minha irmã, que vai ao ar meio-dia. Então, eu não posso ficar enrolando. E aí, se eu for tomar banho, eu perco aí pelo menos uma meia hora. É, tomar banho, né? Enfim. Então, acho que eu vou ficar assim pra focar ali depois. Pra mim, eu vou fazer pão com ovo e queijo cottage. Eu coloquei ontem, ficou bem cremoso, eu gostei. E pro Nathan, eu vou fazer um pão com queijo. E aí, de proteína, pra não ficar sem, ele toma um wheyzinho. Como eu não quero enrolar, é prioridade, eu vou focar nisso aqui. Depois eu faço as outras coisas. Dá uma aspirada rápida agora. Terminei lá o vídeo. O glow up veio, hein? Agora sim, tomei banho, arrumei cabelo, fiz uma make básica de sempre aqui. É, já vesti uma roupa aqui confortável, básica, como sempre também, vocês sabem. Estou pronta pro dia, mas já é tipo 11 horas. Não gravei pra vocês, mas isso aqui é a maquiagem que eu sempre faço. Até mostrei melhor no Spa Day que eu gravei pra vocês. E porque eu estava curtindo a minha música, gente. Meu momento aqui. E eu tava lembrando hoje, que eu comentei esses dias lá no Instagram, que quais são as músicas de vocês, assim, as músicas preferidas. No meu caso, eu não tenho uma música, um estilo de música favorito, mas eu tenho um estilo de música pra cada momento meu do dia. Por exemplo, agora eu tava ouvindo um pagode ali. Gosto muito, me deixa animada, me deixa numa vibe, assim, gostosa. Vamos lá. Pra correr, gente, não tem como, eu escuto funk. Funk mesmo, é isso. Vocês podem estar, né, talvez imaginando uma coisa ali, uma musiquinha bem bonita, um rock legal, mas não, eu escuto um funk. E isso, assim, tipo, não tem discussão comigo, eu sou outra pessoa correndo com um funk que eu gosto, sabe? A batida, ela me impulsiona, assim, que vocês não têm noção. Aí eu escuto pagode também pra um cardiozinho leve, tipo, na esteira, eu gosto de escutar pagode. Eu escuto muito MPB e é a música, é o estilo de música, assim, que eu acho que eu mais escuto em outros momentos. Enfim, se eu tivesse me arrumando, talvez, e eu quisesse ficar mais zen, assim, MPB, enfim, em vários momentos pra cozinhar, pra viajar. Eu amo uma playlist do Nathan de músicas internacionais. O Nathan, gente, é muito bom de música. Pra mim, ele é a melhor pessoa pra fazer playlists. Pra treinar, vamos lá. Pra treinar, eu escuto rap nacional ou hip hop anos 2000. É isso. E aí, rap nacional, eu pesquiso uma playlist lá no Spotify, escuto as músicas que estão lá. Eu gosto, sabe? Eu preciso dessa vibe, assim, pesada pra treinar. Pego mais peso, eu sinto que dá certo. Sertanejo, eu também adoro músicas pra me deixar animada, sabe? É, sertanejo, um forrozão, um pisadeiro? Como que fala? Ah, esse estilo, assim, eu gosto também, escuto também. Indo pra Unaí, chegando em Unaí é o que a gente escuta. O que mais, gente? Eu não sei se tem mais música. Me conta aí qual o estilo de música que vocês ouvem pra cada momento. E música é uma coisa muito particular também, né? Eu tô arrumando aqui o tripé porque agora eu preciso gravar uma coisinha lá pro Instagram. Gente, meus tripé tá tudo assim, ó. Os dois tá meio quebrado e eu não tô querendo comprar outros. Porque tá dando pra usar. Mas às vezes estressa esses negocinhos, né?
Enfim, tô muito feliz, assim, tô numa fase que estão surgindo muitos trabalhos muito legais. Enfim, tanto aqui pro YouTube, quanto lá pro Instagram. E, gente, isso, tipo assim, me deixa... Eu e Natan, eu queria gravar as nossas reações quando vai chegando as propostas, sabe? Tipo, é cada marca tão legal. Enfim, a gente vai ficando tão empolgado pra entrar nesses projetos, assim. Coisas que eu realmente não imaginei. E eu fico muito, muito feliz. Eu sei que essa conexão que a gente cria muito aqui, né? Inclusive nos vlogs, assim, é muito por isso que as marcas vêm me procurar, mas eu também sempre tento me doar, vocês sabem. Enfim, tô muito feliz, assim, numa fase que eu tô sendo bem grata por isso, mas ao mesmo tempo trabalhando muito. Tem outros projetos, tanto da minha irmã quanto meus também, e que a gente tá querendo tirar do papel, então tá sendo bem intenso de edição, de roteiro, enfim. Então tudo isso demanda muito tempo, demanda muita energia. Por mais que eu esteja, né, em casa, trabalhando aqui, demanda muita energia tudo isso, sabe? Por exemplo, fazer roteiro, né? Parece algo simples, você tá ali na frente do computador só escrevendo, mas a cabeça tá, tipo, a mil, sabe? Ter esses momentos de parar também é muito difícil, por isso que eu tenho compartilhado esse meu momento, assim, com vocês, de estar mais consciente, de tentar também ter esses momentos pra desacelerar, pra olhar pra mim, enfim, buscar a qualidade de vida que eu quero, atrelado a tudo isso, entende? Eu falo isso porque ontem, por exemplo, eu até demorei um pouco mais pra dormir, porque eu senti que a minha cabeça não tava parando, sabe? Acho que pensando em tudo isso, tudo que eu queria fazer, tudo que eu quero fazer, a cabeça não para. É retomar, trabalhar muito, terminar o dia cansada, mas ao mesmo tempo aproveitar também os momentos. E é isso, agora eu vou gravar isso que eu preciso, que aí depois já é almoço, né, que a fominha já vai batendo também. Tô esquentando a minha marmita agora e, tipo, já falta 10 pras 1 da tarde. Acabou que eu me empolguei ali editando, que além de gravar, a gente tem que fazer a edição depois, né? Mas já enviei o que eu precisava. Eu aguentei até agora, porque eu falei que eu tava com fome, né? Eu aguentei até agora porque eu fui tomando um wheyzinho, esse aqui, ó, de banana. Então, por isso que eu me aguentei aqui na fome. Eu vou deixar o notebook, porque eu ainda devo mexer. E enquanto vai esquentando ali no micro-ondas, o que eu faço, gente, com as marmitas é esquentar no micro-ondas. Eu não tenho feito tanta marmita assim. Pra deixar o processo das marmitas mais prático, eu não tenho feito tanta marmita, que aí rende, tipo, pra semana, pros nossos almoços. Normalmente na sexta-feira, principalmente agora na quaresma, a gente não tava comendo carne, então a gente fazia outra coisa. Então não são tantas marmitas assim. Então acaba que eu nem tô congelando. Tava deixando sempre tudo na geladeira. E aí, se eu fizesse mais, se sobrasse, eu congelo. Eu vou dar uma olhada aqui na minha agenda, no meu planner, pra anotar as coisas que eu ainda quero fazer hoje, que eu tenho pra fazer amanhã. Eu uso esse aqui, vocês sabem. Eita, parece que deu um estouro ali. Deve que já esquentou também. Depois do almoço eu também focar nisso. Mas é isso, gente. Hoje é quarta, né? Quarta-feira. Marmita, nossa, como ficou feia, tadinha. Eu juro que tá gostosa. Batata, que eu fiz no forno, e sobrecoxa, que eu também fiz no forno. Gente, dia intenso na rotina, como vocês sabem. Agora são 3:30 da tarde e eu tô, tipo, focada nas edições. Parei pra lanchar agora. Não tem tanto tempo que eu almocei, né? Mas já me bateu uma fominha e às vezes eu gosto de ter essas pausas, assim, tipo, pro lanche, que eu sinto que depois eu dou uma renovada. E aí eu começo, volto, né, a editar, mas parece que um recomeço, assim, mais animada. Adivinhem, não precisa. Claro que é iogurte. E aí eu tô usando esse aqui, ó, da Verde Campo. Ele já tem 14 gramas de proteína. Ontem eu coloquei um pouquinho só de whey, tipo, pra dar um docinho a mais. Eu fechei publicidade com eles lá no Instagram. E assim, gente, eu tô apaixonada pelos produtos. Eu já conhecia algumas linhas deles, mas não todas. E assim, aquilo que eu não conhecia, também tô apaixonada. Por exemplo, vocês vão amar esse iogurte também. Olha a cremosidade. Eu nunca tinha
experimentado, eu acho, que um iogurte tão cremoso. Ó, realmente dá pra comer puro. Nossa, eu achei perfeito. Fica muito gostoso. É esse aqui, ó. Muito bom. Vou colocar uma bananinha junto também. Nossa, as bananas tá feia. Mas dá pra comer. E eu vou colocar aqui uma banana e granola junto. Eu gosto de fazer, tipo, né, essa gororobinha aqui. Mas dá pra tomar ele puro também, que é gostoso. E é engraçado, porque parece que é pouca quantidade, tipo, é pequeno o pote até, né? Mas, gente, dá uma substância que vocês não calculam. Então, assim, eu tô bem feliz que a minha geladeira tá cheia ali. Nossa, e o queijo Minas? Eu não tô colocando nenhum scoop aqui. O queijo Minas, gente, vocês não calculam. Que delícia. Nossa, ontem o Nathan, quando ele chegou, ele fez um cafezinho. E a gente comeu com queijo. Nossa, bom demais da conta. Só dar uma misturadinha aqui. Podia ter uva, né? Mas essa semana a gente não comprou. Porque eu realmente tô gostando muito do iogurte com a uva. Eu sinto que ela é mais azedinha. Eu gosto da textura junto. Ok, eu não sou um exemplo da quantidade de granola. Sério, eu amo granola. Nossa, só de falar me dá água na boca. Tô aqui com a mesma blusa que eu tava o dia inteiro. Tá até um pouco sujinha aqui, mas é isso. Tá confortável. Eu coloquei esse short aqui, que é um short saia, na verdade. Gostei desses recortes, assim. Ele é bem curtinho, mas eu vou colocar um casaco. E aí a gente finge que faz sentido isso, né? De, tipo, você estar com uma coisa curta e um casaco, mas enfim. E coloquei um coturno, porque tá chovendo e eu acho que faz sentido, um dos meus sapatos mais confortáveis. A gente vai pro shopping agora, eu tenho algumas coisas. Inclusive, eu vou fazer um negócio, que já é anotar aqui que eu quero comprar. Compras. Aí eu boto tudo nas notas do celular. Calça pro Nathan, que ele quer uma calça lá da Zara, que ele já tem, que é outra cor. Ah, calça para tia Kati, que me pediu uma calça preta. Isso. Da Zara também. Que ela quer aquela alfaiataria, sabe? Ela tem uma e outra cor. Domingo é meu aniversário. E aí, o que, que a gente faz na família? Pode arrumar. A gente se pergunta o que, que cada uma quer. Já sei o que, que a minha irmã quer. Que é uma calça pra correr com bolso. Então, eu vou comprar o presente dela. Eu quero comprar um conjunto, na verdade. Vamos ver se eu acho um legal lá. E aí, a minha mãe e a minha tia me perguntaram o que, que eu queria. Aí, a minha tia, inclusive, me ligou. Você vai no shopping, você escolhe alguma coisa e depois eu te passo o Pix. Olha que prático, gente. Eu adoro presentes assim. Acho que faz sentido, entendeu, no negócio. E aí eu vou olhar lá. Tem algumas coisas que eu tô querendo, tipo um casaco mais coladinho pra eu correr. Então, eu tenho aqueles corta-ventos, mas eles são mais frouxinhos. Eu queria um mais coladinho, sabe? Mas não sei, porque o frio vai chegar e aí a gente vai treinar cedo. Pra correr eu acho prático também, até porque tampa do sol, então eu tava pensando nisso. Eu pensei também em uma carteira, que eu tô sem carteira. E tem um negócio de roupas práticas pro dia a dia, que eu já tinha falado, até fiz umas compras. Mas se eu achasse, eu ia achar bom também. Já falei também pra minha irmã o que, que eu queria. E ela vai me dar uma coisa que eu queria. E aí eu acho que é isso, então. Presente, Ana. Presente meu, que aí eu tenho dois. Duas opções, né? Presente meu, dois. E aí eu acho que é isso. Hoje, gente, meio de semana, assim, né? Mas Nathan não vai trabalhar amanhã, então a gente vai aproveitar pra ir agora. Porque aí amanhã a gente fica mais
em casa mesmo. Quero editar também, enfim. Então, eu tava desanimada, pra falar a verdade. Eu tava cansada. Mas aí, depois que a gente veste a roupa, parece que dá uma animada a mais. E aí, eu vou pegar casaco também pra eu levar. Vamos lá, gente. Opinem aí. Tô com 3 opções de casaco. Primeiro, esse blazer, que é verde. Não sei se dá pra ver. Ele vai ficar mais comprido. Será que tá demais? Não importa, né? Esse casaco azul, ele é bem prático, vai ficar mais compridinho também. Era da minha mãe, um dia foi. E tem essa camisa verde, que eu acho que é a que menos dá jeito. Qual dessas duas opções? Blazer verde. Tá demais, será? O azul. Ou azul? O azul, mais casual. Mais casual, segundo Natan. Eu também acho que tá mais na vibe. Qual que vocês escolheram, gente? Antes da gente escolher qual que vocês iriam preferir. Eu não experimentei, né? Mas enfim, vai ser o azul mesmo. Na verdade, gente, agora eu tô pensando aqui. Será que a minha mãe me deu esse casaco mesmo? Ou eu falei que eu ia passar um tempo com ele? E tô há uns 2 anos com ele, hein? Mãe, qualquer coisa, desculpe. Mas, ó, é isso. Tá bom, confortável. É assim que eu quero ir. E aí vou pegar uma bolsinha também. E é isso aqui, gente. Estou pronta. Vamos. Oi, gente, estamos em casa e aqui estão as compras. Deixa eu tirar esse casaco que já não tá precisando mais. Já deu uma afrouxada no cabelo. Ó, gente, esse barulho que vocês sempre escutam é o coisinha de cheirinho aqui em casa, viu? Já vou até tirar porque isso aqui é o presente da minha irmã. E as outras coisas, deixe-me ver. Meus presentes estão aqui, né? Mas como eu falei, eu já meio que sabia, assim. Isso aqui, uma camiseta preta que o Natan comprou pra ele. O Natan que comprou mais, pra falar a verdade. Uma blusa azul que ele comprou pra ele. Uma outra blusa branca que ele comprou pra ele. Essa aqui eu comprei pra mim, é uma regatinha. Gente, eu não sei o que acontece, eu amo esse cinza. Assim, tipo, é um cinza meio envelhecido, sabe? Cinza stone. Stone? Eu tava stonado. De onde que você tirou isso? Vi no TikTok. Não, mas eu achei que era comum. Ah, não sei, pode ser comum, eu não sei, eu não sabia não. Enfim, aí eu comprei, acho que vai ser bem prático, assim, eu gosto muito de regatinha. Na Renner, foi R$60. Eu achei o tecidinho bom. E aí, o meu presente, que aí eu não sei de quem que vai ser. Acredito que vai ser minha mãe, que é esse casaco aqui. Eu tava querendo, tipo, eu já tinha visto, inclusive, ele no site. Cheguei lá e só tinha visto, só tava vendo um verde dele. Quase que eu fiquei. Aí, tipo, falei, Natan, vou procurar um pouco mais. E aí tava naqueles, tipo, últimas peças, sabe? Eu vou colocar aqui pra vocês verem. Mas é porque eu tinha falado já, né? Mas eu queria um mais coladinho, porque pra correr fica mais confortável. Ele é mais comprido aqui. E aí, ó, como fica?
época, assim. Aqui eu não sei se tá fazendo muito sentido, né? Mas eu acho legal. Eu tinha um parecido, mas ele manchou. Aí, assim, ele é tipo canelado. Dá pra ver, né? Aqui está um presente meu. Eu gostei bastante. E aí, na Zara... Aí, gente, eu falei com vocês, o Nathan super comprou. Ele comprou duas calças, uma bege e uma preta. Acho que ele tem uma azul dessa, que é tipo uma calça meio... um pouco mais social, assim, mas tipo com esse tecidinho tipo jeans, que veste super bem. Eu comprei a calça pra minha tia e pra mim, eu comprei uma camiseta. Mas é porque eu gostei tanto dessa camiseta, um tecido assim bem encorpado... Ó, oh, vou mostrar assim de perto, mais ou menos. E aí ela vai ser mais comprida. Gente, eu não experimentei e fiquei. Mas é porque, tipo, eu gosto desse estilo assim. Acho que depois quando, né, for ficando mais friozinho, eu vou usar mais ainda. E ela é um cinza, um pouquinho esverdeado, talvez. Essa aqui, eu gostei bastante, ela é mais comprida assim. E essas foram as nossas compras. Foi isso? Sim. E o presente da minha irmã? Aqui eu não vou mostrar porque é um presente, né, gente? Dia intenso, né? Tipo, parece que o dia foi tão comprido. Mas é porque, ó, já é 10h30. Essa hora, normalmente, a gente já tá dormindo ou se preparando, assim, pra fechar o olho pra dormir. E como o meu dia começou 5 horas da manhã, depois a gente comeu um Burger King. Gente, eu amo Burger King. Tem esse gostinho de fast food. E aí é isso. Vocês sabem, eu não... me privo dessas coisas também. Eu espero que vocês tenham gostado de passar o dia comigo. Se inscreve aqui no canal se você não tá inscrito. Clica no gostei também desse vídeo. E comenta aqui o que vocês querem ver nos próximos. E qual dessas compras que vocês gostaram mais. O que você mais gostou de ver nesse vídeo. Enfim, beijo pra vocês. Até o próximo.